esse é o novo trailer do filme do Mario. Dá uma olhada. Vamos lá. Não sei se me conhece, mas eu vou dominar o mundo. Puxa! Mas tem um probleminha. Um humano com um bigode que nem o seu. O Bowser tá chegando. Juntos, nós vamos deter esse monstro. E estão todos contando com a gente. Mario! Sem pressão, tá? Segue meu canal, Levi Sushi, para mais conteúdo de Super Mario. Segue! Uhul!